Passando a procissão, se arrastando que nem cobra pelo chão. As pessoas que nela vão passando acreditam nas coisas lá do céu. As mulheres cantando tiram versos, homens escutando tiram chapéu. Eles vivem penando aqui na terra, esperando o que Jesus prometeu. Jesus prometeu coisa melhor pra quem vive nesse mundo sem amor. Prometeu um vestido pra Maria, prometeu um roçado pro João. Entrando, saindo, nada vem, e o sertão continua, o Deus dará. Mas se existe Jesus no firmamento, cá na terra isso tem que se acabar, diga lá. Thank you.